Oh my God, e o cego, filho? Fala aí, pessoal, beleza? Eu sou o Radica, estou com mais um vídeo e hoje nós iremos falar sobre Dark Souls Remaster no Nintendo Switch. Recentemente aí, na verdade hoje, liberou aí a versão de testes da rede do Nintendo Switch, semelhante do que teve lá na época no Xbox One e no PS4, em determinados horários ali do dia. É permitido todo mundo jogar, baixar o jogo, jogar de graça. E agora tá sendo, pra quem tem um Switch aí e quiser aproveitar, ainda tem sábado e domingo e dura das 9 horas até 1 hora da manhã, ok? Então, eu participei desse teste, fiz vários testes, joguei aqui online com a galera, em seguida também joguei mais algumas horinhas aí pra poder testar e dar meu veredito final sobre o que eu posso tirar de conclusão sobre esse teste aí. Esse teste aí teve várias coisas que eu vou falar aqui nesse vídeo, e eu acredito que esse que a gente viu, tudo ali que a gente viu em questão gráfica, já é a versão final. Pelo menos no PS4 e Xbox One não teve nenhuma mudança. Então eu acredito que aqui também não vai ter, e sim apenas teste de rede para ver se vai aguentar a galera ali online. Mas vamos falar disso aí. Primeiro, o Nintendo Switch está rodando o jogo a 1080p a 30 fps no modo dock, que é no modo que você joga na TV, para quem não conhece o Switch muito bem, né? E 720p 30 fps no modo portátil, tá? Mas vamos falar aí com mais detalhamento dos gráficos e do grande e feioso downgrade que o jogo recebeu. Eu achei que eles estavam polindo melhor o jogo, atrasando ele, mas pelo visto ele foi adiado pelo fato de não ter rodado bem e sofreu todo esse downgrade feioso que teve, cara. Decepcionante, mas vamos falar por partes. Então vamos falar do principal, logo do gráfico. As texturas do jogo, da armadura, do cenário, a meu ver, não teve grandes mudanças. Eu pelo menos não percebi muitas mudanças, até porque a textura do jogo já não teve grandes mudanças, né, do Dark Souls padrão pro Remaster, e do Switch pro Remaster padrão também não tivemos grandes mudanças, pelo menos eu não percebi. Mas, no resto das coisas graficamente que foram melhoradas no jogo, tudo não teve no Switch, sim. Então, por exemplo, a gente tinha melhoria nas partículas, as fogueiras eram muito mais bonitas, a bonfire era muito mais bonita, e nada disso no Switch. Ou seja, a fogueira é a mesma fogueira do Dark Souls de 2011, a magia é a mesma coisa antiga, os efeitos de bebês dos flask também é o efeito antigo, os itens ali que caem no chão, a morte, os efeitos de morte, a morte dos inimigos, todos os efeitos são os efeitos lá de 2011, entretanto com a resolução aí maior, né? A iluminação também é praticamente a mesma do Dark Souls antigo, não tem aquela iluminação, não tem reflexo da fogueira, por exemplo, no escudo. Eu fiz uma comparação, que vocês devem estar vendo aí, no jogando o Remaster no PC e no Nintendo Switch, eu mesmo gravei, e você consegue ver esse bizarro downgrade aí ocorrendo. Então, é um downgrade bem forte, e cara, eu gostei de chamar mais ou menos assim, é um DS Fix pro Switch. É um Dark Souls com DS Fix pro Switch. Eles simplesmente pegaram como os mesmos Dark Souls antigos e apenas melhoraram a resolução, tá? Então ficou bem ruinzinho. O FPS também, fechado em 30, porém, eu senti cair mais que isso, pelo menos para 25 FPS, na parte ali que tem aquele javali, aquelas fogueiras. Aquela parte ali subindo ali, o segundo andar principalmente, eu senti grandes quedas de FPS e não foi só eu. Então, eu quero ver na versão final como vai estar Blighttown, que é um dos mapas que tem mais lag do jogo. Se aqui numa área que não era tão pesada no Dark Souls antigo, imagina em Blighttown, cara. Quero ver se isso vai ser corrigido, quero ver como é que vai ser, cara. Senão vai ser realmente bizarro pro Dark Souls no Switch. E na versão portátil, cara, por incrível que pareça, eu não senti as quedas de FPS que eu senti no modo dock. Vai saber por quê. Mas o modo portátil, claro, você tem a redução gráfica do jogo quando você joga no modo portátil. Ela cai para 720p, é normal. E o nível de serrilhado ali aumenta. Então você consegue notar
a diminuição gráfica. Isso é normal, cara. Isso aí acontece e realmente acontece também com Breath of the Wild. Você percebe ali que fica com mais serrilhados, etc. Por causa que o modo portátil ele tem que poupar mais bateria. Isso aí é padrão. Tudo bem. Mas o modo portátil não tive tanta queda de FPS. Eu achei extremamente legal jogar nele. Sim, funciona muito bem os controles, os comandos. Funciona de tudo direitinho. Eu estou acostumado com o jogo. E eu acredito que quem é novo também não vai se embananar tanto. Então, eu dou um ponto positivo aí pro modo portátil. Se não tiver queda de FPS futuramente lá naqueles mapas mais pesados, vai ser gostoso de jogar ele nesse modo. Em quesito novidades, a gente tem as mesmas novidades, né, de todo o remaster teve, com exceção dos gráficos, dos efeitos gráficos que foram removidos. A gente ainda pode usar itens, por exemplo, em várias vezes, em vez de usar um por um. Sair de Covenant, trocar de Covenant na fogueira. A fogueira lá do ferreiro, lá nas catacumbas, vai ser adicionada. Então a gente vai ter as mesmas coisas de sempre. As novidades em relação aos outros consoles é que a gente vai poder usar um Amiibo. Na configuração lá tem até a opção de utilizar o Amiibo, que é o Amiibo do Solé. O que esse Amiibo vai dar, não faço ideia ainda. Não sei se ele vai dar alguma arma, alguma armadura do Solé, coisa que já tem no jogo, ou se eles, por algum milagre, vão adicionar algum item especial para o Amiibo. Eu acho que não. Eu acho que o Amiibo deve dar aí alguma coisa que já tem no jogo. A gente tem também os gestos por movimento. A gente pode pressionar o B ali e fazer o movimento com os Joy-Con. E assim, o gesto que tiver mapeado ali, ele vai ser feito. Lembra um pouquinho o gesto lá de Bloodborne que você faz no controle do PS4, tá? E é bem interessante. Funciona bem com os Joy-Con desconectado. Cada Joy-Con numa mão, tá? Eu usando os Joy-Con no suporte dele para segurar, eu não consegui usar isso, eu só consegui usar com os Joy-Cons separados. E em questão, o principal, né, que é o servidor de testes de rede, vamos falar um pouquinho da network do jogo. A rede, pra mim, funcionou melhor que o PS4 lá na época que teve os testes do Dark Souls. Eu não sei dizer se a rede é pertencente à Nintendo, e ela tá melhorando isso pelo fato de agora estar pago online, ou se a rede é da própria Bandai, que tá hospedando o jogo. Mas o fato é que a rede rodou muito bem, cara. Foram poucos momentos que eu tive lag. Sim, eu tive lag em alguns momentos, mas foram bem raros. Ainda existe lag stab padrão. Eu consegui invadir muito rápido, eu consegui invadir sem muitos problemas. Eu consegui fazer PVP ali sem as pessoas ficarem deslizando no chão, teleportando. Funcionou que é uma beleza, cara. Muito bom. O servidor tá bem cheio de testes, pelo menos, para poder invocar pessoas que davam um pouquinho de problema, mas é porque tinham muito volume, ou seja, às vezes você ia lá no sinal no chão e chamava, mas às vezes outra pessoa chamou antes de você, aí cancelava e você não conseguia chamar a pessoa. Mas, fora isso, invadir pessoas, ser invocado para o mundo de outras pessoas, funciona muito bem, tá? Inclusive, se você aí já jogou Dark Souls e é um pouco experiente, eu recomendo você jogar a versão do Switch para poder brincar um pouquinho lá na parte dos PVPs, porque tem muito iniciante ainda e é divertido. É muito divertido, você pode fazer umas trollagens se você quiser. A galera é muito mais inocente ali jogando e é legal ver isso e é bom mostrar pra eles um pouco. Como se fossem calouros da faculdade, né? Que a gente joga tinta, faz uns trotes mais leve. Faça uns trotes aí com a galera novata e também, claro, coloque o sinal aí pra você ajudar algumas pessoas também em compensação. Vamos fazer aí a fanbase de Dark Souls crescer o máximo que puder. Bem, vamos para minhas considerações finais a respeito do remaster, o que ele vai ser e o que ele vai mudar ou não e o que eu acho desse remaster. Bem, a primeira coisa que eu posso sentir com esse remaster é dúvida. Ele vai ser realmente igual dos outros consoles? A gente já viu que na questão gráfica, não, a gente teve downgrades, então a gente não vai ter aquelas belezinhas gráficas lá do PS4, Xbox One e PC. FPS também, não é 60, é 30. Tudo bem, você tem um Switch, ou você usa como ele console principal, e se você usa ele como console principal, você sabe que ele graficamente é inferior aos outros consoles, então você não vai se incomodar tanto com isso. Ou você usa o Switch como console secundário. Usando ele como console secundário, e se você já tem o Dark Souls aí em outro console, muito provavelmente se você for pegar esse aqui pra jogar no modo dock, é desperdício de dinheiro. Você vai jogar um jogo inferior com gráficos inferior, e provavelmente com queda de FPS. Agora, se você gosta de sair, você usa bastante o seu console Switch como secundário, mas ao mesmo tempo você usa muito o lado portátil dele, eu achei divertido jogar ele no modo portátil, e pode ser que vai ser muito legal jogar ele nesse modo, nos outros mapas.
Porém, a gente ainda tem que ver. Eu ainda vou dar o veredito final pra vocês. Quando sair o jogo, eu vou jogar ele todo e vou fazer uma análise. E aí a gente vai ver se realmente tá tendo lag nas partes chaves ou se não está, se tá rodando lisinho. Eu espero de coração que esteja rodando bem. Eu quero ver esse jogo aí aumentar a nossa fanbase de Dark Souls, novas pessoas possam ser introduzidas a esse mundo de dor e sofrimento e que consigam jogar cada vez mais. Bem, essas aqui são as minhas considerações finais. Isso aqui é tudo sobre o Remastered aí, que eu pude jogar na versão de Network de teste. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixe aqui também o seu comentário sobre a sua opinião do que você viu, se você jogou também. Pode deixar aqui nos comentários que eu vou ler, beleza? Então eu fico por aqui. Grande abraço a todos, é nóis, até o próximo vídeo. E fui!